Olá, meu nome é Albert Cabalé e esse é o canal do Velho General. Nesse vídeo eu gostaria de comentar a respeito do artigo de um ex-oficial da inteligência suíça, a respeito da guerra na Ucrânia. Antes de começar, eu peço que você se inscreva no canal, ative o sininho para ser notificado de novos vídeos e curta e compartilhe esse vídeo, pois isso ajuda a gente a crescer. Se você já for inscrito, verifique a sua inscrição e se as notificações continuam ativadas. Mas vamos ao que interessa logo depois da vinheta. O coronel Jacques Bold, aposentado do exército suíço, não sei se é assim que se pronuncia, acho que é Bold, é Bald. Ele é especialista em inteligência. Ele começa o artigo dizendo que a intenção dele não é justificar o conflito, mas entender as razões que levaram a essa guerra. Primeiro, ele esclarece algumas bases. Ele explica que os referendos realizados no Donetsk e Lugansk em 2014 não foram referendos de independência, como se costuma noticiar, mas de autonomia. E que o rótulo pró-russo é errado e que o correto seria se referir a essas populações como falantes de russo, já que não são pessoas que apoiam necessariamente a Rússia ou que tenham um partidarismo em favor da Rússia, como o termo sugere, mas são pessoas que têm o russo como idioma principal. Assim, essas repúblicas não buscavam se separar da Ucrânia, elas não buscavam independência da Ucrânia, mas elas queriam um status de autonomia que garantisse, que permitisse o uso da língua russa, que era língua oficial desde 2012, mas que foi tornada ilegal pelo governo que sucedeu à queda do Yanukovych em 2014. A título de exemplo, o coronel Bold disse que isso seria equivalente a proibir o francês e o italiano como línguas oficiais na Suíça. Essa proibição do idioma causou revolta popular, que resultou em repressão e que acabou levando a uma militarização e alguns massacres. O governo ucraniano não conseguiu se impor e a situação evoluiu para uma guerra civil. Os combates travados pelos rebeldes autonomistas eram caracterizados por operações muito móveis, realizadas com meios leves, e eles conseguiram explorar a inércia das forças ucranianas, sempre pegando-as de surpresa. O coronel Bold diz que em 2014 ele estava na OTAN como responsável pelo combate à proliferação de armas pequenas, e quando ele tentava detectar entregas de armas russas aos rebeldes para saber se Moscou estava envolvida, né, para descobrir se Moscou estava envolvida, as informações que ele recebia dos serviços de inteligência poloneses, por exemplo, não combinavam com as informações da OSCE. E não foi observada nenhuma entrega de materiais e materiais militares e armas russas. Segundo ele, a principal fonte das armas dos rebeldes vinha de deserções de unidades ucranianas de língua russa que passavam para o lado rebelde. À medida em que aumentavam as falhas ucranianas, cresciam as fileiras dos rebeldes autonomistas. O coronel Bold diz que a Ucrânia não respeitou os acordos de Minsk, que não previam independência das repúblicas, mas sim uma autonomia dentro da Ucrânia, como a gente já mencionou, e que o status dessas regiões deveria ser negociado entre Kiev e os representantes dos rebeldes, para que fosse uma solução interna da Ucrânia. De acordo com o coronel Bold, é por isso que a Rússia exigia a aplicação desses acordos e se recusava a participar das negociações. Por outro lado, os ocidentais, com a França na liderança, tentavam sistematicamente substituir os acordos de Minsk pelo formato Normandia. Para esclarecer, o formato Normandia é um esforço para resolver a guerra no Donbass, que envolve quatro países: Alemanha, Rússia, Ucrânia e França. Em uma reunião do formato Normandia em Paris, em 26 de janeiro, os representantes dos quatro governos confirmaram o apoio de seus respectivos países ao acordo Minsk II
e se comprometeram a resolver as divergências e agendaram uma próxima reunião para Berlim em fevereiro. Segundo Bold, sempre segundo Bold, o artigo dele, os observadores da OSCE nunca identificaram unidades russas no Donbass. O exército ucraniano estava num estado deplorável devido à corrupção e não contava mais com o apoio da população. Uma prova disso seria que reservistas não compareciam às diversas convocações que foram feitas pelo governo ucraniano e se recusavam a lutar no Donbass. Para compensar a falta de soldados, a Ucrânia recorreu a milícias compostas principalmente por mercenários, muitas vezes ativistas de extrema-direita. A partir de 2020, essas milícias representavam cerca de 40% das forças da Ucrânia, contando cerca de 102 mil homens de pelo menos 19 nacionalidades diferentes, armados, financiados e treinados pelos Estados Unidos, pela Grã-Bretanha, pelo Canadá e pela França. Portanto, de acordo com o Bode, os países ocidentais criaram e apoiaram as milícias de extrema-direita, que operam no Donbass desde 2014. Ele afirma que, embora se possa discutir o uso do termo nazismo, o fato é que essas milícias são violentas e antissemitas. O grupo mais conhecido é o Regimento Azov, ou Batalhão Azov, cujo emblema lembra muito da 2ª Divisão Panzer SS das Reich, né? Ele usa, como exemplo dessa questão do nazismo entre as milícias, a própria insígnia do regime, insígnia, né, do emblema do Regimento Azov, que seria uma evolução da insígnia da 2ª Divisão Panzer SS, como pode ser visto nessa imagem aí que está na tela, agora enquanto eu estou falando, né? Uma das figuras mais conhecidas do Regimento Azov seria o Roman Protasevich, aquele que foi preso em 2021 no aquele caso do voo da Ryanair, que o avião foi forçado a pousar na Bielorrússia. De acordo com o Bode, em janeiro agora de 2022, um relatório do ICAO, a Organização Internacional de Aviação Civil, mostrou que a Bielorrússia, apesar de algumas falhas de processo, no final das contas agiu de acordo com as normas. Um outro detalhe que ele levanta é que foi dito na mídia ocidental que o Protasevich teria sido cruelmente torturado pela polícia bielorrussa, mas que na verdade ele já está livre e pode ser acompanhado pelo Twitter. Em 2022, as Forças Armadas Ucranianas que combatem a ofensiva russa, né, agora na guerra atual, estão divididas entre o Exército, que é subordinado ao Ministério da Defesa, e a Guarda Nacional, que é subordinada ao Ministério do Interior. E, portanto, a Guarda Nacional não faz parte do Exército ucraniano. A Guarda Nacional inclui as milícias também, que também são chamadas de batalhões de voluntários, e elas são treinadas principalmente para combate urbano. São essas forças que atuam na defesa de cidades como Kharkiv, Mariupol, Odessa e Kiev. E o coronel Bold questiona o início da guerra na Ucrânia, que na visão dele começou antes da invasão da Ucrânia pela Rússia. Para contextualizar, em 24 de março de 2021, 2021, 24 de março de 2021, um ano atrás, o presidente Zelensky promulgou um decreto de reconquista da Crimeia e começou a enviar forças para a região sul do país. Simultaneamente foram realizados vários exercícios da OTAN no Mar Negro e no Mar Báltico, acompanhados também por um aumento significativo nos voos de reconhecimento ao longo da fronteira russa. A Rússia então realizou exercícios para testar a prontidão operacional de suas tropas e para mostrar que estava acompanhando a situação. As coisas se acalmaram um pouco se acalmaram até outubro, novembro, com o final dos exercícios APAD 21. Em violação aos acordos de Minsk, a Ucrânia realizou operações aéreas no Donbass usando drones, incluindo pelo menos um ataque contra um depósito de combustível no Donetsk em outubro de 2021. A imprensa ignorou e ninguém condenou essas violações.
Em 7 de fevereiro de 2022, na visita que ele fez a Moscou, o presidente francês Emmanuel Macron reafirmou ao presidente Vladimir Putin que a França apoiava os acordos de Minsk. Mas em 11 de fevereiro, em Berlim, a reunião do formato Normandia terminou sem nenhum resultado concreto e os ucranianos se recusaram a aplicar os acordos de Minsk. De acordo com o Bode, aparentemente sob pressão dos Estados Unidos. O Vladimir Putin então teria percebido que as promessas do Macron foram vazias e que o Ocidente não iria fazer cumprir os acordos de Minsk. Os preparativos ucranianos na zona de contato do Donbás continuaram e, em 15 de fevereiro, o parlamento russo pediu ao Putin que ele reconhecesse a independência das repúblicas. Donetsk e Lugansk. Em 17 de fevereiro, o presidente Joe Biden anunciou que a Rússia iria atacar a Ucrânia nos próximos dias. Mas desde o dia anterior, desde o dia 16, o bombardeio ucraniano de artilharia contra o Donbás aumentou de forma significativa, como mostram relatórios dos observadores da OSCE, que vocês estão vendo nessa tela aí agora. Nem a mídia, nem a União Europeia, nem a OTAN e nem qualquer governo ocidental reagiu a isso. Segundo o Coronel Bode, a impressão é que a União Europeia e a OTAN e os Estados Unidos encobriram o massacre do Donbás deliberadamente, sabendo que isso provocaria uma intervenção russa. O Biden sabia que os ucranianos começaram a bombardear as populações civis do Donbás em 16 de fevereiro. E isso deixou o Putin com um dilema. Ou ele ajudava o Donbás militarmente e criaria um problema internacional, ou ele não fazia nada e assistiria a população falante de russo do Donbás ser bombardeada. Se ele decidisse intervir, o Putin poderia invocar a obrigação internacional de responsabilidade de proteger, mas ele sabia que, de qualquer forma, com o que quer que ele fizesse, uma intervenção iria implicar em uma chuva de sanções. Portanto, se a intervenção fosse limitada ao Donbás, ou se ele fosse mais longe, pressionasse a Ucrânia e o Ocidente por um status de neutralidade da Ucrânia, o preço seria o mesmo. Foi isso que ele explicou no discurso do dia 21 de fevereiro. Nesse dia, ele atendeu o pedido da Duma, o parlamento russo, e reconheceu a independência das duas repúblicas do Donbás e assinou tratados de amizade e assistência com elas. Os bombardeios de artilharia ucraniana no Donbás continuaram e no dia 23 de fevereiro, as duas repúblicas solicitaram ajuda militar da Rússia. No dia 24, o Putin invocou o artigo 51 da Carta das Nações Unidas, que prevê assistência militar mútua no âmbito de uma aliança defensiva. No Ocidente, a imprensa não menciona o fato de que o conflito começou efetivamente em 16 de fevereiro, quando a Ucrânia começou a bombardear o Donbás. Dessa forma, aos olhos do público, a intervenção russa é ilegal. Ilegal. Segundo o Coronel Bode, o exército ucraniano já se preparava para atacar o Donbás desde 2021, e isso era sabido pelos serviços de inteligência russos e europeus. No discurso do dia 24 de fevereiro, o Putin afirmou dois objetivos da operação: desmilitarizar e desnazificar a Ucrânia. A partir daí, a visibilidade sobre o andamento da operação é limitada. O Coronel Bold diz que os russos têm uma excelente segurança de operações e os detalhes do planejamento, obviamente, não são conhecidos. No entanto, no decorrer das operações, é possível entender como os objetivos estratégicos foram traduzidos no plano operacional. E, segundo Bold, seriam: primeiro, destruição da aviação ucraniana, dos sistemas de defesa aérea e dos meios de reconhecimento. Segundo, neutralização das estruturas de comando e inteligência e as principais rotas logísticas. Terceiro, cerco do grosso do exército ucraniano concentrado no sudeste do país. E quarto, a destruição ou neutralização dos batalhões voluntários que operam em Odessa, Kharkiv e Mariupol.
Ele diz que a ideia de que a Rússia está tentando tomar Kiev para eliminar os Zelensky é típica do Ocidente, que é o que foi feito no Afeganistão, no Iraque, na Líbia, e é o que tentaram fazer na Síria. Mas, segundo o Bode, o Putin nunca teve a intenção de abater ou derrubar o Zelensky. Pelo contrário, a Rússia quer mantê-lo no poder e cercar Kiev para forçá-lo a negociar. Ele diz que muitos comentaristas ocidentais ficaram atônitos com o fato de os russos continuarem com as operações militares durante as negociações, mas que a explicação para isso é a concepção estratégica russa. Para os ocidentais, a guerra começa quando a política cessa, mas para os russos, de acordo com Clausewitz, a guerra é uma continuidade da política. E na visão russa, pode-se passar de uma para outra mesmo durante o combate. Na ótica russa, isso cria uma pressão sobre o oponente e o obriga a negociar. Ele aponta que, do ponto de vista operacional, o coronel Bode aponta que, do ponto de vista operacional, em 6 dias os russos tomaram um território do tamanho do Reino Unido, com uma velocidade de avanço maior do que a da Wehrmacht em 1940. Como a maior parte do exército ucraniano foi implantado no sul do país para a operação contra o Donbass, as forças russas conseguiram cercá-lo em um impulso vindo de leste via Kharkiv e do sul da Crimeia, e as tropas das repúblicas do Donetsk e Lugansk completaram a ação empurrando a partir do leste. Nesse ponto, as forças russas estão lentamente apertando o laço, mas não tem mais a pressão do tempo. O objetivo de desmilitarização estaria praticamente cumprido e as forças ucranianas residuais não têm mais uma estrutura de comando operacional estratégico. Essa desaceleração, entre aspas, que os experts, entre aspas, ocidentais atribuem a problemas de logística da Rússia, seriam simplesmente uma consequência do cumprimento dos objetivos definidos. A Rússia parece que não quer ocupar todo o território ucraniano. Na verdade, parece que ela está tentando, ou ela está limitando o avanço à fronteira linguística do país. Portanto, de acordo com o coronel Bode, tudo o que está acontecendo na Ucrânia tem causas que eram conhecidas, mas que o Ocidente se recusou a enxergar. Primeiro, no plano estratégico, a expansão da OTAN, que é um assunto que ele admite que não tratou nesse artigo, ele não falou sobre isso. Imagino que ele deve mencionar, talvez, em um artigo posterior. Segundo, no plano político, a recusa do Ocidente em forçar a implementação dos acordos de Minsk. E terceiro, no plano operacional, os ataques contínuos às populações do Donbass pela Ucrânia durante anos, com aumento de intensidade no final de fevereiro de 2022. Em outras palavras, o ataque russo deve ser condenado. Mas o Ocidente, leia-se Estados Unidos e União Europeia, ou OTAN, criou as condições para o surgimento desse conflito. Se tivesse insistido para que a Ucrânia respeitasse os acordos de Minsk, isso não teria acontecido, muito provavelmente. A OTAN não reagiu enquanto a Ucrânia bombardeava sua própria população no Donbass, mas agora alimenta o conflito fornecendo armas para a Ucrânia, colocando mais lenha na fogueira. E na Ucrânia, quem é favorável à negociação é eliminado. Isso aconteceu com Denis Kireyev, um dos negociadores ucranianos, assassinado em 5 de março pelo serviço secreto ucraniano, e com Dmitry Demianenko, ex-vice-chefe da direção principal do SBU para Kiev, que era favorável a um acordo com a Rússia e foi assassinado em 10 de março. Eu recomendo a leitura do artigo, ele tem bem mais detalhes do que que eu mencionei aqui. Se tudo que o coronel diz é verdade, fica claro que o Ocidente criou as condições para que essa guerra começasse e o fato de os Estados Unidos levarem vantagens comerciais na questão de fornecimento de gás para a Europa, embora não possam substituir tudo e nem a curto prazo, tornam tudo isso muito suspeito. E o papel da imprensa nisso tudo fica evidente, que eles omitem informações ou colocam só as informações que interessa para corroborar a narrativa, uma narrativa favorável ao OTAN. Eu vou deixar o link para o artigo na descrição do vídeo, reforço a recomendação da leitura
E deixem seus comentários aqui no vídeo e também lá no blog, tem espaço também para quem quiser comentar o artigo. Esse é o canal do Velho General. Se você gostou do conteúdo, inscreva-se no canal, ative o sininho e curte e compartilhe esse vídeo. Inscreva-se também e aprecie e apoie e aprecie os canais parceiros: o canal Arte da Guerra, do comandante Robinson Farinaso, canal Ao Bom Combate, do coronel Chivers, o canal do Rogério Nitablian, o canal Brasil Independente, do Felipe Quintas, o canal dos Irmãos Russo, o canal do Rubem Gonzalez, canal Visão Estratégica, do Thales Ruffini, e o Twitter do jornalista Wellington Calazans. Muito obrigado pela audiência e até a próxima!